Aumentar o volume. Vamos nessa, né? Nos ajude. Por favor, salve esse mundo. Quem disse isso? Pensei ter ouvido uma voz. Ah. Nossa. Oi, você está bem? Ah, ah, ah? Ah, olá. Onde estamos afinal? Olá, onde vocês estavam antes de vir parar? Antes de vir parar. Aqui. Eu estava na Torre de Tóquio. Que coincidência, eu também estava lá. Ei, espere um pouco. Eu também estava na torre. Isso é muito estranho. Devemos descobrir por que viemos parar aqui. Também acho. Já que estamos aqui, acho melhor me apresentar. Fu Hoyuji. Hoyuji aniversário, dia 12 do 12. Tipo sanguinear, 14 anos. Soyumi Ryuzaki. Muito legal essas apresentações dos personagens. Hikaru Shidou. Clef. São as guerreiras? Crianças? As princesas? A princesa escolheu crianças? Olha quem fala! Você deve ter 10 anos. Eu tenho 745 anos. Onde estamos? Aqui é Sephiro. Vocês são as guerreiras? Mágicas que foram escolhidas pela princesa? Guerreiras mágicas? Pois me mande de volta agora mesmo. Por favor, faça isso. Vocês têm que encontrar uma caixa mágica aqui. Está em Eleu. Volte aqui quando vocês a tiverem encontrado. E você sabe onde é que você é, Léo? Que droga! Não temos outra escolha. Temos que ir. Muito bem, então vamos procurar ela. Vamos procurar a tal caixa. Para encontrar a caixa, vocês devem ir para a Floresta de Eleu. Peguem esses itens, pois eles irão ajudar durante a sua procura. 6 cubos de vida.
corre mesmo? Não corre não. Caminho é longo, cuida. Eu curarei vocês. Beleza. Vamos logo. Tá bom, meu filho. Precisa ser ignorante não. Eu vou. Elas já chegaram. E quem está falando, senhor Zagato? São as guerreiras? Não são apenas crianças. Em breve se tornarão guerreiras mágicas. Nós ainda temos uma chance. Certo, Alcione. Você deve deter as guerreiras. Mate-as. Pode deixar, senhor Zagato. Ah, safado. Dá um save aqui. Ih! É, Léo. Monstros, não me comam! Você acha que vamos comê-la? Nossa, você é uma fada. Não tenha medo de nós. Então, se não são monstros, que são? Sou o Ricardo, estou procurando uma caixa. A caixa que procuro está entre a Floresta Rosa e a Laranja, que está logo a mais à frente. Entre flores rosas e laranjas. Certo. Muito obrigado. Acho que é aqui. Não está dizendo para cortar a árvore. A árvore abriu uma porta. Abriu. A árvore abriu, agora podemos entrar. E agora lá bonitinho. Errou! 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 Aqui é o status. Por que eu venho pra cá, hein? Não sei que não tem aqui. Ego. Mal posso andar direito. Você sabe que seguição. Ih, fica envenenado. Tô nem aí. Ficar com veneno. Thank you.
Agora eu religi ela. Errou! Pediu. Abre pro safado. Achamos a caixa. Vamos voltar. Eu não quero voltar não, eu quero entrar aqui para recuperar HP. Pô. Claro. Vamos pegar o pentelão. Eu digo em live. Vejo que vocês encontraram a caixa. Agora cumpra com o combinado. Anda logo! Para voltar ao seu mundo, vocês devem salvar Sephiroth. Quando cheguei, escutei uma voz estranha. Eu também. Ela dizia, salvem esse mundo. Legendárias. Guerreiras. Sephiroth está em perigo. Quando o Pilar Esmeralda foi sequestrado, os monstros começaram a atacar o nosso mundo. O que é o Pilar? Princesa Esmeralda? Quer que o Sephiroth seja o lugar de muita harmonia em Sephiroth. A força de vontade dela é grande, mas... Como assim? A única pessoa mais forte que a princesa Esmeralda é o Zagato. Sephiroth está em grande perigo, por isso as trouxe aqui. Quando salvar Sephiroth, seremos guerreiras? Mágicas? Isso mesmo. Essa é a vontade da princesa. Se conseguir, voltarão logo. Vou dar uma armadura para cada um de vocês. Estou começando a gostar disso. Agora vou lhes dar os poderes da magia. Mágica? Aceitem. Eu sinto que vocês serão guerreiras mágicas. As magias escolheram. As mágicas estavam na caixa? Qual é o seu nome? Ricardo Shidou. Ok, Ricardo. A força agora a acompanhará. Momento Yoda! Aceite. Posso sentir algo diferente dentro de mim.
Isso é incrível! Me sinto mais forte! Pegue a sua mágica. Enviados, diz Zagato. Zagato, o que você falou? Também quero magia. Fominha. Não temos tempo. Seiyu! Fujam, eu afasto o inimigo. Ok. Vamos. Eu não sei seu nome. Sou o Guru Clef. As guiarei. Protegerei vocês. Prometi a Princesa Esmeralda. Fujam! Sigam para a Floresta do Silêncio. Achem Priscia. Valo, o bicho parece que tá com uma assadura. Achem a Priscia. E peguem as suas armas. Como vai, Guru Clef? Alcione. Eu te ensinei magia para proteger Sephiroth e não para destruí-lo. Desculpe, mas não quero falar. Não quero falar. Seiyu! Posso acabar com você, mas vou primeiro matar as guerreiras mágicas. Caisar maligna. Alcione! Monstro. Momento capoeira aí, ó. Só foi um soco. Foi até fácil para mim. Mas as guerreiras mágicas devem tomar bastante cuidado com seus inimigos, pois existem caras mais fortes do que se pode imaginar. Guerreiras mágicas, salve Sephiroth, contamos com você. Clef, ele está bem. Ele é muito forte, Ricardo. Fique tranquila, eu ainda acho que devemos voltar e ajudá-lo. Não, Clef quer que salvemos Sephiroth. Não podemos desapontá-lo. Devemos continuar, certo? Certo, vamos. Eita! O quê? Olá, jovens guerreiras! Vocês só são crianças? Espero que estejam prontas para morrer. Olé! Preparem-se para morrer! Alcione ataca. Porra! Deixa eu ver se tem uma magia. Flecha de fogo. Vou usar. Ih! Ué! Ah! Vencemos! Agora vamos achar a Précia na floresta. O que foi isso? Onde será que Précia mora? Griffin. Foi-se embora. Desapareceu? Que estranho. Por que será que ele sumiu? Vamos perguntar a algum morador por aqui. Vamos! Autoritário. Sim. Tocando nessa luz, você pode salvar ou se recuperar. Não se esqueça. Eu já fui jovem também. Queria ter 500 anos a menos para lutar contra com os monstros. Certo, velho?
Antonato. Aqui deve ser o hotel. Perto daqui vive a criadora Prestia. Aqui não se pode usar mágica e nem ter criaturas mágicas. Então foi por isso que seu desapareceu. Vou pegar o beco aqui. Obrigado pelo host, Coneco. Bem-vindo, cara. Sim, já fui ali. Já. Vou pra cá agora. Aqui é o vendedor. Não adianta. Pobre. Capaz de surpreender. Acho que bebi demais, sabe? Aperta aqui, vive a criadora pra certo, meu filho. Aqui eu já fui? Acho que já. Já falei com esses dois daqui. Bem-vindo aí, cara. Só uma coisa por aqui. Tem uma véia aqui. Para cruzar a ponte ao sul, vocês irão precisar de armas feitas de cristal. Compre equipamentos em nossa loja. É, cara, tem um pouquinho, né? E olha que tá sem o negócio aqui, né? Deve ser por causa da internet, né? Já vim pra cá, já vim pra cá. Acho que é pra cá. Errou. Agora é minha vez. Ih! Só um minuto, gente, pera aí. Pronto. Não, não tem nenhuma mágica. Ah, não pode usar magia aqui não. Só recar que tem um golpe poderoso. É, mas ganha defesa melhorada. Só recuperar aqui o HP. Como é que eu compro as coisas aqui? Deixa eu ver como é que tá aqui a situação. É, dinheiro 395. Muito pobre, né? Ah, já fui tudo aqui já. Não foi isso aqui, né? Deixa eu ver. Ah, não foi não. Estou sofrendo de sonho. O problema é seu, velho. Vamos dar qualquer um quer. Só tem mato, mato, mato. Vamos ver se o cara abriu a loja ali. Se eu posso comprar alguma coisa.
um fungo. Acho que é pra cá. Geleca. Nada aqui, só tem geleca. Olha a geleca. A ponte tá ali. Aqui por ali. Acho que aquelas bolinhas de brinquedo de animal. Coitado. Dá pra usar magia? Tá, não. Só atacar mesmo. Toma level. Tá aqui. Finalmente. Será que presta se eu moro aqui? Não sei, Ricardo. Tem alguém aí? Vamos entrar e ver se tem alguém. Abriu, mas parece que não tem ninguém. Devendo entrar na casa? Vamos entrar logo de uma vez. Psh, ignorante? Pensando nas coisas dos outros, vamos ver. Aqui não tem nada. E ele armaste em sua casa. Você é pressa. Pressa nos mandou. Conseguimos pegar, Mokona. Agora me sinto muito melhor.
Ei, quem são vocês? São bandidos que vieram me roubar? Não, não. Mokona! Tira-nos daqui! Não quis invadir a sua casa. A porta estava aberta e não ouvimos a não ouvimos a gritar. Aí entramos. A fechadura foi feita por Clef. Só habitantes de Sephiroth são capazes de abri-la. Ih, fudeu a batatinha. Olá, legendárias guerreiras. Eu darei as armas para vocês. Armas? Sou a melhor criadora de armas e armaduras que já se viu. Valeu! Mas... nós não temos dinheiro para te pagar. Bem, sua vontade já é o bastante. Siga-me que eu vou entregar as suas armas. Escolha as armas que você vai, que você mais gosta. Valeu, Précia. Eu não estou dando para vocês, apenas emprestando. Agora vocês precisam de um pedaço de cristal. Como? Armas de guerreiras são feitas de cristal lendário, pois evolui junto com quem a usa. Ah! Hã? Armas de cristal são as chaves para reviver o Machin. Não entendi bem, mas pegarei o cristal por você e por Clef. Vocês o encontrarão no lugar chamado Primavera Eterna. Muitos foram, desapareceram, mas vocês terão mais sorte. Verdade? Avião Pupu. Recebi Mokona do Guru Clef. Mokona poderá ajudá-los em sua busca. Mokona entra no grupo? Vamos! Não quero ir embora agora não, quero dar uma fuçada lá, ficar muito dinheiro. Quero dar dinheiro lá. Para achar a Primavera Eterna, terão que passar pela Floresta do Silêncio. Não usem itens ou magia. Cuidado, Mokona. Sabe o caminho. Muito obrigado, Prestia. Lafaga, já acabei de fazer sua arma. Pegue. Obrigado. Agora eu vou ver César Gato. Ver César Gato? Lafaga é um guerreiro real. Lafaga, essas são as guerreiras mágicas. Ouvi falar das guerreiras, mas não pensei que fossem tão pequenas. Ih, chamou de baixinha, deixava não, ó. Agora, vou lutar com o Zagato. Ah, idiota. Ele é o melhor guerreiro do reino, mas duvido que vença Zagato. Zagato é poderoso? Muito. Só vocês poderão nos salvar. Quanta responsabilidade. Tô animado, é? Trago o cristal que darei, a vocês as melhores armas. Vamos. Tchau. Agora tô com arma, agora pega como.
Toma flecha. Essa aqui é a floresta, se não me engano. Não é aqui entrado. Esse aqui tem entrado, tem não. Esse ali. Espere um pouco. O quê? O que faz na noite? Não podemos dormir em qualquer lugar. Tem razão. Mokuna, e agora? Quero se relaxar, estamos mortos. Muito bom, Mokuna. Muito bom mesmo. Aqui tem pijamas, escovas de dente, até parece um hotel. Não é um hotel. Ei, tem um caderno aqui. Podemos brincar de jogo da velha. Não diga besteiras. Para que vamos usá-lo? Tive uma ideia. Vamos escrever um diário. Um diário para quê? Com o diário podemos salvar o que fazemos por aqui. Certo, vamos dormir agora. Como estou cansado. Amanhã nós escreveremos o diário. Vamos achar o cristal. E foram sem escrever o diário. Por onde vamos? Como chegamos em Eterna? Coitado. Mas nós temos! Ainda podemos voltar para casa, depressa. A entrada desapareceu. Isso é muito estranho. Vamos procurar o tal cristal. Certo. Eita, planta ali. Surpresa! Errou! Claro. Um monstro, o que fazemos agora? Vamos lutar. Claro. Atacar. Ah.
Coitado. O bicho é um 40 de HP. Errou! Vencemos! Viva! E outro monstro! Droga! Yeah. Chablau! Quem são vocês? O que fazem aqui? Não sabem que é perigoso? Parece que o Mokon gostou mesmo de você. Muito obrigado por ter nos ajudado. Valeu mesmo. Meu nome é Fu. Qual é o seu? Sou Ferio. É, estou indo para Eterna. Para Eterna? O que está aqui procurando está lá, mas nós não conhecemos o caminho até o Eterno. Já sei. Senhor Ferio, você pode nos ajudar? Aqui não se pode usar nenhuma magia. Sabemos onde fica a saída, mas ela desapareceu. Verdade? Mostrem a saída se você nos levar para a Eterna. Tudo bem. Então vamos em frente. Ok. Vamos para a Eterna. Muito bem, Fu. Você é demais. Mas por onde vamos? Bem, Mokona, quer que sigamos a luz? Vamos lá, mais um pra turminha. Ih, porra, pronto. Agora com um cara desse, não tinha, pronto. Acabou a graça. Tecnuts, bem-vindo, cara! Beleza? Beleza contigo, Tecnus? Como é que tu tá, cara? É por aqui mesmo que ele mandou. Cheio de abelha agora. É, com certeza, cara. Lembra um pouco mesmo, Breath of Fire. Cima mesmo.
Olha o Jelly Benutes. Bem-vindo aí, cara. Sim, mas mais tarde vai ter joguinho de luta, viu? Se preocupem não. Eu sei, mocho. Tu perdeu o começo aqui, mano. Tu perdeu o começo da live. Teve a abertura versão brasileira, tudo mais. Aqui é bom nessa parte da floresta que dá pra farmar bem. Mas não versão Metroid. Versão Metroid Gota Mágica, São Paulo. A noite, sabe o que vai ter, mano, de jogo de arcade? Vou jogar um dos melhores jogos de luta que já foi feito. Adivinha qual é o jogo? É, com certeza, viu, cara? Não como o de ontem no Top Gear, que eu não podia quase dar nenhuma atenção pro pessoal por causa da corrida lá do Top Gear. Pera. Tem alguém aqui. É? Eita, peia. Uma cilada. Esses Pokémon da vida. Uma cilada, Bimo! É, cara. Cara, quando eu joguei esse jogo, cara, eu joguei na versão Super Famicom. Esse jogo. Eu não sabia que tinha uma versão dele que era em inglês na época. Só tinha em japonês. Eu não sabia de nada, eu só ia de acordo com o que eu assisti das guerreiras na época do SBT, passava. A bicha é cega. Ó, a bicha é cega. Se preocupe não, cara, viu? Que é isso, Tecnuto? Se preocupe com isso não, cara. Ó, qualquer coisa, tu quer ver a live que você perdeu, cara? Tem ela lá no Twitch e também já tô postando ela no YouTube, viu, cara? Tá aí o link aí, ó. Apareceu agora. Entendeu? Você pode reassistir ela lá se perdeu alguma, viu?
Tudo bem? Tudo bem. É engraçado as asas do Poo que ele faz aqui no jogo. Você nunca quer ficar perto de Jane Benutes, viu? Nunca quer pegar perto de Jane Benutes quando for na hora do recreio, viu? Porque ele rouba a merda das crianças. Se cuida aí, cara. Ih, agora é a doidona. Ih, só foi uma. Chegou a Alcione. Yumi! Agora acabarei com vocês de uma vez. Matou a minha amiga? Como pode? Hikaru! Sabe a copa, ela? Errou. Dá pra usar magia agora? Caralho, velho. Magia choncha. Pikachu, choque do trovão. Quê? Ah, vou atacar então. O ataque é muito mais dano do que o... Errou, ficha cega. Ficar a defesa melhor, olha só. Ainda me resta muito poder. Tome essa. A peixeira. Enquanto a peixeira tá rolando lá em cima. Hikaru! Agora está lutando! Hikaru, vou ajudá-la! Yumi! Mas preciso de magia! Aí vem aquela voz do horizonte. Yumi, você pode me ouvir? Ouvir? Clef? Beleza, vou fazer isso depois, cara. Estou falando com você através do Mokona. Kona. Você pode sentir a energia? Sim, sinto o poder dentro de mim. É a magia. Deixa eu ajeitar aqui o nome aqui. Acho que tá bom agora. Não. Deixa eu aqui. Pronto, agora acho que tá bom. Melhorou. Vamos lá. Clef me deu a magia para ajudar o Hikaru. Hikaru. Já revoltado. Yumi, Hikaru, também vou. Ele, espere.
Você não tem a magia para lutar. Elas estão bem, sozinhas. Somos amigas. E a força da nossa amizade é mais forte que o mal. Certo. Estou indo. Nossa, fada. Deixa eu ver se eu tenho alguma... Ah, não tem magia não, só... Só ataque. Mas melhor do que nada. Vamos lá, Ricardo. Mete a faca nela. E erra, né? Bonito. Taca a peixeira nela. E a outra erra. Caraca, 22, grande ataque. Meu Deus, velho. Porra! Ih, usou magia, começou. Ih, coitado da bichinha, morreu. Será que o cubo vida ajuda em alguma coisa? Dela sacou alguma coisa? Vai lá, dragão! Ih, morreu! Quer ver ela? Dá um golpe! Ih, morreu! Ih, morreu! Guerreiras machos, levante-se. Tente de novo, por favor. Que momento ceia. Aquele momento ceia. Ceia, levante-se, por favor, ceia. Ainda bem que eu salvei. Eu vou olhar aqui a floresta, não olhei nada aqui. Olha o baú. Peguei nada aqui na floresta mesmo, mas eu pego alguma coisa e ganho um levelzinho. Achei os cubos vidas. Dragão. Vai, dragão! Não sai daqui. Ah, agora tá só tomando dano, né? Só que pelo menos isso. É, mas o bicho é fraco.
for salvar, já peguei o item mesmo. Vamos embora. Vamos ver por aqui se é alguma coisa. Não tem nada, não. Bicho não deixou sair da floresta. Vamos lá. É, cara, tô vendo aqui. Vou atualizar esse negócio aqui pra ver se melhora. Agora melhorou. Que bicho erra ainda. Que levamos. Chega no level 10 eu vou boa batalha. Vamos embora. Uhul. Não, aqui tá normal, cara. Não tá nem com luz vermelha aqui. Não, não, tô não. Normal, normal aqui. Pera aí, o som deve estar alto então. Deixa eu abaixar o som. Acho que agora deve melhorar o som. Baixei o som, agora deve ficar melhor. Vocês escutaram. Cara, aqui é, se você estiver é, não, tá dropando FF, não. Não, tá normal aqui, cara. Tá totalmente normal. Aqui tá normal. Não.
Agora não sei porque que ela tá fica nesses frames. Porque tá totalmente baixo, tá sem negócio também. É, atraso de lá, sem delay. Pra como já viu. Vou olhar isso depois, cara. Tô atualizando aqui a página também. Agora não sei por quê. Tá doido. Thank you.
Ele tinha com os nudes. Boa noite. Já que você não faz nada, você vai curar sua amiga depois. Essa é a manutenção que está tendo, pessoal. E começou a apelar. Ah, safa. Sabia que ele usava essa ataque. Morreu. Tipo o vidro, não fica nem saber. Ah!
Agora morreu, pago. Não pode ser. Não sei por quê, cara. Ficou tão ruim do nada. Clef, a sua vontade de ajudar fez com que merecesse usar a magia. Obrigada. Lembre-se, sua vontade é seu poder. O poder está com vocês. Ele tá grande, viu? Deve estar assim, não. Recebeu um amuleto do Fério. Não tem nada pra te dar. Tá atrasado essa live. Pegar esse item lá, salvar. Ver o que tá acontecendo. Deve estar assinando. Tô vendo que essa vai ficar toda picotada, tô vendo.
vamos primeiro com a Ricardo. Aqui, pronto. Não salve, não. Ah, vai ter que jogar essa parte todinha. É o jeito. Vamos lá pro lado mesmo. Vamos no canto do céu.
Deixa eu pausar isso aqui. Pessoal, vou parando por aqui, certo? Essa parte do jogo aqui. Vou ver o que tá acontecendo aqui no Twitch. Saber o que aconteceu, porque tá tendo um delay de 5 minutos aqui. Assim que puder, eu continuo hoje ou continuo mais tarde, tá bom? Ou continuo amanhã esse jogo, certo? Porque não tem outro jogo para jogar. Então, obrigado presente a todo mundo aqui do canal. Tenha um ótimo descanso aí. Valeu aí. Fui, galera.